O oponente aí pode ter, tipo, um Elixir e me atacar rápido também, né? Vamos colocar isso aqui. Mano, foi muito bom isso aí, porque a gente conseguiu dar dano com o corredor também. Agora, de fato, apareceu ali o terremoto dele, que tava meio óbvio que ele teria, né? Vamos colocar esse mago aqui, ele deve dar um gigante esqueleto de trás aí, provavelmente. Dependendo do que ele fizer, a gente vai dar um Goblin gigante e depois aí um corredor. Beleza, a gente já coloca o Goblin gigante, já coloca essas arqueiras aqui fazendo a função. Já vou colocar um corredor lá do outro lado e vamos ver o que ele vai fazer em relação a ele. Colocou ali uns esqueletinhos. Cara, esse corredor do outro lado foi muito bom. O Goblin Gigante chega na torre e dá dano também. Excelente, Goblin Gigante. A gente coloca aqui os Bárbaros também. Maravilha, tomara que não bata nenhum. Ótimo. Mano, e olha aquele lado. Eu não tinha reparado que tinha dado tanto dano assim. Mano, eu não posso perder essa torre de jeito nenhum. Senão vai dar um BO danado. Cara, eu acho que eu perco essa torre, tá? Só que esse Goblin com Dardo pode dar muito dano lá. Ele também gastou o terremoto aqui. Maravilha, Goblin com Dardo. Maravilha, Goblin com Dardo. E GG, mano, mesmo perdendo essa torre.